vocês o conector da linha da Vago. Esse é a linha Vago 222. Dá para derivar, ó, estão vendo? 5 cabos, entendeu? Corrente máxima 32 amperes. Olha aqui, eu vou mostrar também para vocês. A estética desse conector aqui é incrível. A estética, agilidade que o profissional ganha para fazer o serviço é incrível. Aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Aqui, ó. Ele amola. 1, 2, 3, 4, 5. Olha lá. Aqui eu tenho um gabarito. Gabarito para decapagem, né? Ó. Aqui, ó. Olha como fica. É incrível. Esse conector eu acho show. Mas não é barato. Não é barato. Você pegar aí um apartamento 3/4, sala, cozinha e banheiro com muitos pontos, muito conjunto de luz, muito ventiladores de teto para instalar, circuito de iluminação para fazer. Você comprar esses conectores no lugar da fita isolante, o cliente às vezes não quer gastar não. Ó, para vocês aqui, ó. Olha como fica. Olha que incrível. Ó, é outra coisa, né? Outro nível. Muito show. Bom, outro modo de emenda seria assim, ó. Segura aqui na tela, meu filho, pra mim. Mas entre esse, passar a fita, e esse daqui que não precisa de fita, nossa, é incrível. Aí você precisa fazer uma manutenção, olha só, ó. Se levanta todos. Olha aí. E puxa. Pronto. O conector da Vago é incrível. Essa linha 222. Não é massa, pessoal? Deixe seu joinha, se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe esse vídeo. Muito obrigado a todos, fiquem com Deus.